Há bilhões de anos passados, no instante zero da criação, um estrondo fascinante, o universo em expansão, hidrogênio e poeira cósmica, a matéria em formação, na imensidão do cosmos, logo após a explosão, partículas reunindo-se, do caos à aglomeração, galáxias, planetas, mundos, o princípio da evolução. São muitos bilhões de sóis. Um conjunto exuberante. Na vastidão do universo. A Via Láctea, cintilante. São 5 bilhões de anos. Uma existência intrigante. Com sua espiral fabulosa. É para nós um gigante. Mas no complexo espacial. É só um ponto brilhante. Tal qual outras tantas. Deste éter empolgante. E estabelecido na periferia da Via Láctea fascinante. Corpos, planetas, luas. Um sistema solar relutante. Um astro-rei que alumia. Nossa odisseia delirante. Eis uma reunião de orbes. Atados pela gravitação. Da estrela-mãe, o rei Sol. Dispersos na escuridão. Complexo deslumbrante. De Mercúrio até Plutão. Com suas manchas e explosões. Eis nosso astro-rei soberano. Reações termonucleares. Um turbilhão sobre-humano. Hidrogênio funde-se em hélio. Emissões de raio, ano após ano. Com suas auroras rosadas. É ele que nos aquece. Com crepúsculos dourados. A vida que não perece. Garante a nossa existência. A vida que permanece. Está tão pertinho do Sol, mas não retém seu calor. É o menorzinho do sistema, mas também tem seu valor. Apesar da fraca gravidade, é um planeta sim senhor. É de dióxido de carbono. Sua atmosfera é quente. Tem superfície rochosa. E sem vida certamente. Se de um lado fica claro, noutro escuro permanente. É um mundo muito seco. Não é estrela vespertina. Tem atmosfera densa. Não é estrela matutina. É um planeta singular. Que enobrece a obra divina. Chamado de estrela d'alva. Não é uma estrela não. Superfície de basalto cobre. Tomada por grande pressão. É o planeta mais brilhante. Que alcança nossa visão. Elipsoide e geoide. Este é o nosso lar. Achatado nos polos. É lindo de se olhar. Tomado de cor azul. Onde a vida pulular. Recoberto de água líquida. Com a superfície rochosa. Tem a lua como satélite. E uma atmosfera gasosa. Onde abunda o oxigênio. E a vida tão caprichosa.
Eis o planeta vermelho. Com suas calotas polares. De dióxido de carbono. E seus gelos seculares. Sua atmosfera rarefeita. Não retém os raios solares. Abundam muitas crateras. Na superfície marciana. Desfiladeiros e canais. Com montanhas soberanas. Que atiça nossa esperança. Em ter ali vida humana. Enorme campo magnético. De fenomenal proporção. Além da órbita conhecida. De seus anéis em gravitação. É um gigante enluarado. Um cósmico turbilhão. Apresenta o maior calor. Dentre todo o firmamento. As belas listras vermelhas. São nuvens e filamentos. O plasma da turbulência. Em constante movimento. É o planeta dos anéis. E dos satélites também. Do qual o grande Titã. Até mesmo, atmosfera tem. Saturno das nuvens fatais. Pelos gases que contém. O gigante similar a Júpiter. Encanta por sua beleza. Marcado por tantos anéis. Singularidade da natureza. Um espetáculo fascinante. Magnífico em sua nobreza. Um longínquo planeta. Excêntrico em sua rotação. Também possui seus anéis. E satélites em gravitação. Superfície superaquecida. Água líquida em ebulição. Gigantesco e misterioso. Com seu fenômeno singular. Do periélio ao afélio. Seu eixo peculiar. Mostra alternadamente. A fase equatorial e a polar. Um planeta misterioso, descoberto em previsão, lá nos confins do espaço, longe da nossa visão, possui seus vários satélites, dentre Nereida e Tritão, contém quatro frágeis anéis, é de um azul esverdeado, é de metano e amônia, que seu ambiente é formado, na periferia do conjunto solar, eis um mundo desolado. O derradeiro planeta. Até então conhecido. Já no limiar do sistema. Vaga, meio esquecido. Com Caronte, seu satélite. Um mundo desconhecido. Muito distante de nós. É fantástica sua translação. 250 anos. Para completar a revolução. Lua desgarrada de Netuno. Alguns pensam ser Plutão. Quantas grandes maravilhas nas raias do espaço existirão? Entre cometas e meteoros, dispersos na vastidão do universo infinito, em eterna transformação? Densos buracos negros, meteoritos e pulsares? Cintilantes supernovas, asteroides e quasares? Nebulosas fabulosas, gases, poeiras e ares? Galáxias incontáveis. Bilhões de sóis espalhados. Com outros tantos planetas. Singulares e diversificados. Em meio à imensidão cósmica. Quiçá também habitados. Cores imperceptíveis. Aos nossos olhos limitados. Verdejantes crepúsculos.
com seus céus amarelados, vastos mundos siderais, por nós jamais imaginados? E sempre, sempre o espaço infinito permaneceu repleto de mundos e de estrelas, de almas e de sóis. Nem nunca deixou de haver eternidade. Camille Flammarion, no seu livro, O Fim do Mundo.